Boa bem-vindos ao programa Nossa Fé, Nossa Vida transmitido aos domingos às sete horas da tarde por intermédio do canal 49 na cidade de Fresno este canal é da diocese de Fresno e trabalha em conjunto com a programação católica de Boston uh, é, o programa em português corre ao domingo às sete da, da tarde e à terça-feira às seis e meia da manhã bem-vindos eu sou o diácono João Souza de Santa Brígida em Hanford e também da Diocese Fresno. Também trabalho aqui na Diocese. Hoje fazendo o um programa juntamente com o Senhor Padre Isaac de Menezes. Boa tarde, Senhor Padre. Como é que está? Passou bem? Sim, tudo bem. Neste domingo de Ramos, Sim. 25 de março, já vamos andando para o fim do mês e também já nos vamos aproximando da Semana Santa. Já estamos na Semana Santa. Uh, afinal, o do Domingo de Ramos o que é? É o começo, não é? Começo da Semana Santa? É mais do que isso, mas? <laughs> o Domingo de Ramos é, é um domingo que tem mais enchente. Mais pessoas vão à missa no Domingo de Ramos. A seguir à quarta-feira sim em <laughs> feira <laughs> é, Eu não sei, é, mas muita gente vão... Há mais pessoas vão à mais na missa no Domingo de Ramos que a quarta-feira. Sim, oh, vocês, okay. isso é de longe mas há quem diga que é por causa que, que a igreja dá-lhes alguma coisa de graça, não é? <laughs> na quarta-feira quarta dá cinzas e, uh, e no domingo de Ramos dá, <laughs> dá um raminho. <laughs> mas nós damos os boletins de graça, e mas mas esse não tem tanto valor. Eu, eu preguei-la na minha paróquia à noite, na, na quarta-feira de cinzas, e a igreja estava cheia à cunha, era só gente em pé, sobretudo gente fala espanhola, muita gente em pé. E, uh, e eu, eu lembrei a eles: olha, que a gente está aqui domingo, e vamos estar domingo que vem, e todos os domingos da quaresma, uhum. não se esqueçam de vir para trás. Mas a igreja nunca teve mais cheia na, durante a quaresma do que teve na quarta-feira de cinzas. Mas hoje, claro, domingo de Ramos também é um dia significativo, já desde criança, lá nas ilhas, eu lembro-me. Que era assim um dia muito especial, começava a Semana Santa. Mas isso era em tempos que a Semana Santa era a Semana Santa e que a Quaresma era a Quaresma. Uh -huh. uh, talvez as pessoas celebravam tanto a Semana Santa porque sabiam que em um pouco tempo ia acabar. <laughs> Olha, eu ainda quando cheguei à América ainda não abria lojas ao domingo. Já estou aqui há 50 anos, há mais de 50 uh -huh. anos. E ao domingo eu morava em Modesto as lojas fechavam, não se podia ir comprar roupa, não se podia ir a nada, estava tudo fechado. E na quaresma não havia danças, não havia bailes. A gente, quando éramos novos gostávamos de ir a assim, um baile, uma dança, uma coisa, mas ia-se com muito cuidado às outras antes porque na quaresma não havia. Hoje em dia a gente quase nem sabe quando é que acaba a quaresma ou quando é que começa a quaresma, uhum. Porque continuam sempre as diversões, os tempos são outros, mas é possível ser santo à mesma, não acha? É, eu acho que é, é mais difícil, mas é sempre possível. Yeah, yeah. É sempre possível. Muito bem, ah, temos então a primeira leitura hoje do profeta Isaías, ou quer dizer mais alguma coisa? Sempre. Assim? Estava a anunciar o Tauatán, por oh, exemplo. Ah, ok, diga. O Tauatán que vai ser no dia na sexta-feira, este ano vai ser sexta-feira no dia 20 de abril uh, vai ser dividido em duas partes de manhã de, das 19. 9 ao meio-dia e à tarde das 6 às 9 em que vamos estar cá uh, como sempre pedindo o seu donativo Eu sei que isso é uma coisa diferente normalmente estávamos acostumados já há anos com uma palha a é ser sempre ao domingo yeah. mas uh, este ano uh, esta nova gerência teve esta ideia de ter isto no, numa sexta-feira. Então aí é preciso estar atento e é preciso uh, pôr isso nos seus calendários, uh, tal a yeah, e, e convém dizer que vai haver programação em português durante aquele tempo. Uhum. São três horas de programação em português. Uhum. Não é só a gente a falar e a pedir dinheiro. Vai haver canções, Sim. vai haver gravações de muito Sim, técnicas. Assim que este ano vai ser vai ser um bocado diferente. Muito diferente. E vocês vão gostar. E a, a ideia também que eles têm é que vocês chamam e dão o seu nativo e pronto e vão ver outras coisas. Mas eles desta vez têm três horas de programação em português uh, da manhã e três horas de programação em português à noite também ou à tarde no fim da tarde. E penso que vai ser interessante. Eu ainda não, não sei bem, bem como é que vai ser, mas por aquilo que eles já têm andado a gravar e a preparar coisas, eu penso que, no fim de contas, talvez a gente vai gostar mais. E também tem isso, é que vocês não pegam no sono. Uhum. Das nove ao meio-dia, mesmo as pessoas de idade ah, tão frescas de dormir, acabaram -se de se levantar, acabaram de almoçar... Costumavam ir ver a televisão, às nove da manhã vem a missa, um, da EWTN ou de Boston. Agora, às nove da manhã, começa a gente aqui a falar em português. Coisa que eles não tinham antes. Às nove uhum. da manhã ninguém falava em português na televisão. Pois é. E durante três horas. É. Isso é... O Talatón é sempre... É sempre, é, é sempre uma maneira como a nossa comunidade portuguesa põe um carimbo forte aqui no Canal 49. Porque já há anos é sempre a nossa comunidade que dá mais dinheiro uhum. e isso ajuda-nos bastante a manter este e outros programas em, em português e, sobretudo, com uh, este novo formato, com a colaboração com, com Boston. Então, aí é, é, é sempre importantíssimo uh, o Teletón, especialmente como, como comunidade portuguesa. Uhum. Bem, vamos então às leituras, porque senão se não acontece o mesmo que a semana passada. é, <laughs> o tempo passa. -se. O tempo passa e tanto que ficou atrás. Então a primeira leitura, de Deus, é do livro de Isaías. O Senhor deu-me a graça de falar como um discípulo, para que eu, para que eu saiba dizer uma palavra de alento aos que andam abatidos. Todas as manhãs ele desperta os meus ouvidos para eu escutar, como escutam os discípulos. O Senhor Deus abriu os ouvidos e não resisti nem recuei um passo. -me. Apresentei as apresentei as costas àqueles que me batiam e afaste-me aos que me arrancavam a barba; não me desviei o meu rosto dos que me insultavam e cuspiam; mas o Senhor Deus veio em meu auxílio, e por isso não fiquei envergonhado; tornei o meu rosto duro como pedra, e sei que não ficarei desiludido. Palavra do, do Senhor. Graças a Deus. Alguém está a falar aqui nesta, lição, nesta leitura que acabamos de ouvir? Uh, quem é que está falando? Não é o profeta Isaías. Ele está pondo palavras na boca de alguém. Será que é do novo Israel que depois da deportação para a Babilónia? Aprenderam muitas coisas e agora já voltaram com o seu coração para Deus? Um, ou será que se está a referir à pessoa de Jesus Cristo 600 ou 500 anos mais tarde? Uhum. Bem, um, até pode ser uma coisinha dos dois, mas. <laughs> e uh, talvez seja. E talvez seja, mas, mas é óbvio que, sendo Quaresma e sendo, sobretudo. Que não vamos fazer aqui hoje, mas daqui a bocadinho segue-se a, a, a leitura da paixão de Cristo. Nós vemos nesta leitura, é uma profecia do, do que acontece a Nosso Senhor. Uhum. Ah, ah, sobretudo quando nós pensamos, ah, apresentei as costas aos que me batiam, a ah, face aos que me arrancavam a barba, aos que me cuspiam. Uh, isso nos faz pensar em, em Jesus. Yeah. Isso Foram todas coisas que aconteceram a ele uhum. na sua paixão. So, então o senhor acha que esta leitura a Igreja pôs aqui para nos ajudar a preparar para ouvir o Evangelho? Uhum. Em pouco tempo. Uh, não só para preparar para ouvir o Evangelho, mas para uh, entendermos o Evangelho e dizer isso, e sabermos que isto vem dentro de um do plano da salvação. Uhum. Que Nosso Senhor não é um só caído do céu, mas senão algo que vem bem preparado desde o Antigo. Sim, Senhor. Sim, yeah, yeah, sem dúvida nenhuma. Até que o profeta Isaías tem quatro destes oráculos do servo sofredor. Este é o número três. E aqui o servo é que fala. É que é que está dizendo aqui a é que está disposto e, e tem uma atitude muito humilde disposto a fazer a vontade de Deus disposto a aceitar as consequências de fazer a vontade de Deus porque quando fazemos a vontade de Deus e se irrita outras pessoas e leva às vezes já que tínhamos de sofrer muito Uh, insultos, e cuspirem na cara e até a morte, ainda hoje em dia há cristãos a serem mortos pela sua fé. E este servo uh, fala com muita humildade e muita submissão à vontade de Deus e que está disposto a tudo porque confia em Deus. Aqui no fim diz mesmo, uh, o Senhor veio em meu auxílio, e por isso não fiquei envergonhado e sei que não ficarei desiludido. As pessoas que aceitam sofrer muito por acreditarem em Deus é porque têm confiança nele e sabem que no fim de contas as coisas serão melhores: o de ser a Deus mesmo sofrendo, do que evitando o sofrimento, mas não fazendo a vontade de Deus. E este servo. Está sendo um bom exemplo de alguém que está disposto, tanto mais que recebeu a graça de falar como um discípulo e sente-se impelido uh, a, a anunciar isso uh, por todos os lados. E o Senhor continua a inspirá-lo todas as manhãs e por isso ele continua a falar. Bem, caros amigos, a gente vai se calar. Join KNXT and Holy Spirit Church every Sunday morning at 10 a.m. for a live Mass, the only live Catholic Mass direct from Holy Spirit Church on KNXT, channel 49, 35 and 38 Bakersfield, and streaming live on KNXT.tv. The first live mass every Sunday at 10 a.m. on KNXT and KNXT.tv. We're here before dawn. We're here at midnight. We're here when life begins, and here when it ends. We spend hours training, bonding, and earning their trust. We are their voices, their allies, and their advocates, now and in the future. This is not just our job. É nossa Nós Fresno Chaffee Zoo. Caros amigos, bem-vindos de novo ao programa Nossa Fé, Nossa Vida, nesta segunda parte. E também neste domingo de Ramos. Nós na primeira leitura ouvimos falar, ouvimos do profeta Isaías falar o, o servo obediente de Javé e uh, vamos a ver se ainda há mais alguma coisa a dizer Padre Isaac, ainda quer acrescentar alguma coisa? Sim, uh, nós, uh, bem, a semana passada também tocamos um pouco disso de, dessa ideia de, do servo servidor aquele servo que, uh, que, que sofre uhum. uh, que veio para servir uh, e, e nesse servir é também que sofre, ou uhum. não, não diz não ao sofrimento. Uh, porque é essa ideia que Nosso Senhor, uh, quando vem ao mundo, devia ser o contrário. Nós aqui o devíamos ter servido, mas Ele é que nos serve. Não é? uhum. e, uh, e também Ele é aquele que, da maneira de nos servir, a, a maior maneira é a cruz a salvação. Uh, o que depois isso também uh, nos implica para todos nós, uh, que também nós devemos de aceitar a, a nossa cruz. Uh, Nosso Senhor nos diz: aquele que me quer seguir, que toma a sua cruz todos os dias, diariamente, e segue-me. Uhum. Uh, e que nesse. Nesse tomar a cruz. Nesse aceitar essa vontade de Deus. Uh, como encaramos o sofrimento das nossas vidas. Uh, muda muita coisa na, na vida. Uhum. E, e, e para o bem. Uh, sobretudo, bem, hoje. Especialmente nos dias de hoje. Onde fala-se muito pouco em sofrimento. Onde não se quer sofrer. Nós vivemos na era da eutanásia, onde qualquer uma pessoa que, possa, que esteja com uma doença terminal, uma doença que, de muitas dores, pode acabar com a sua vida. Em, em, muitos, em muitos países, eu acho que em Portugal mesmo, eu acho que neste tempo está-se a discutir a, a eutanásia. Aqui na Califórnia é legal, já, uhum. já há um ano, basicamente. E com tudo isso, cada vez é menos o sentido de sofrimento, porque nós, nós por a nossa soberba, não, não queremos sofrer e para a nossa soberba, nem sequer queremos servir. Se aquele servir implica algum tipo de sofrimento, não o queremos. Agora, se servir e depois as pessoas falarem bem de nós e ser algo fácil e uh, e que temos muitas regalias aí talvez já yeah. mas agora o contrário já já yeah. é para poucos e, e até que o salmo responsorial o refrão é aquele refrão muito bonito que é do salmo 21 meu Deus meu Deus porque me abandonaste uhum. e, e portanto estamos entrando no portão grande da semana santa agora no domingo de Ramos e é bom a gente saber quais os mistérios que celebramos ao longo desta semana. Como nós não temos programa senão aos domingos, talvez havíamos de rever um bocadinho o que é que se celebra. Hoje, pois, é a entrada triunfal de Jesus em Jerusalém, dizemos assim, e que também começa a Semana Santa. Mas depois, na Quinta-feira Santa, nós temos uma cerimónia muito especial. E eu a dizer isto ao Padre Isaac é o mesmo que está a ensinar o Pai Nosso ao Senhor Padre Vigário. Porque a Quinta-feira Santa é muito especial para os sacerdotes, e eu sei isso. É a instituição da Eucaristia, é a instituição do sacerdócio e é a instituição do mandamento do amor. E, é, e a gente, eu às vezes noto uh, que as igrejas não enchem muito na Quinta-feira Santa e faz-me pena. Porque o Senhor está chegando, está entrando na, na sua paixão e morte. E uh, tomou a última ceia com os seus discípulos, observou os ritos judaicos da Páscoa, e uh, é claro, comeram o um cordeiro, tomaram quatro copos de vinho, havia se quatro copos, não cheios naturalmente, e o terceiro foi quando Jesus consagrou aquele vinho no seu sangue e disse aos discípulos tomai-o bem Isto é o meu sangue sangue da nova e eterna aliança etc e mas não tomou o quarto eles cantaram os Salmos mas depois saíram para o, uh, o Jardim das, o Monte das Oliveiras o Jardim de, de, de Gethsemane, Gethsemane. e uh, e depois o senhor tomou o quarto cálice de vinho, foi na cruz. Uh, momentos antes de morrer, ele disse: eu tenho sede. E no Evangelho de São João diz que é mesmo havia ali vinho natural e encheram, puseram num isopo e deram-lhe. Uh, e ele disse: agora está tudo terminado. E inclinou a cabeça e expirou. E isto Leva-me a ver que a Quinta e a Sexta-feira Santa estão ligados. A gente, se vir o sacrifício da Sexta-feira Santa só por si, não foi mais do que uma execução bárbara, sangrenta, da parte dos romanos, se não estiver ligado com o que aconteceu na Quinta-feira Santa. E eu penso que quando Jesus disse está tudo consumado, ele queria dizer a, a última ceia. Em que eu celebrei a Páscoa com os meus discípulos e comemos o cordeiro e que tomamos os três copos de vinho e que instituí o sacerdócio, ao dizer, fazei isto em minha memória. Eles foram todos ordenados naquela noite, sacerdotes, e Jesus, na cruz, toma o quarto cálice de vinho, está tudo consumado. E expirou e o trouxe assim a nossa redenção. Claro que a morte de Jesus não é o fim, também temos que associar isso à ressurreição. Mas a gente falará nisso domingo que vem, se Deus quiser. Hoje vamos deter nos mistérios que celebramos nesta quinta-feira santa e praticamente já os enumerei nesta semana santa. Já os enumerei os dois, falta agora a ressurreição, que é do sábado santo, mas talvez convinha falar um bocadinho mais, Sobre a Quinta-feira Santa e a Sexta-feira Santa. Eu primeiro queria lhe perguntar: o senhor já é sacerdote há sete anos, ou oito, talvez? Oito, sete, sete. Sete? Eu sei que o senhor foi ordenado quase um ano antes de mim, foi ordenado sacerdote e foi Como sacerdote, como é que vive a Quinta-feira Santa? Uhum. O que é que a Quinta-feira Santa lhe diz para si? Uhum. Um. Sabe, eu acho que, já, eu acho que tive. Já, uma espécie de, de transição uh, em, em termos de, uh, da pregação uh, daquilo que eu comparto na Quinta Feira Santa, em que talvez por causa do, do seminário, talvez por causa da minha forma de pensar antes, uh, não pensava tanto na, na Quinta Feira Santa, na instituição da Eucaristia de, de ser sacerdote. Porque eu acho que nós, como igreja, tivemos e ainda vivemos num tempo em que cada vez menos se põe ênfase no sacerdote. A nossa, a nossa ênfase atual é no sacerdócio um, batismal, no sacerdócio de todos. Um, do, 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 um, um, do papel dos laicos, cada vez mais. Os laicos, etc. Então, aí eu acho que por causa dessa formação, ao princípio, como até mesmo na pregação, quase que falava mais nisso e não falava tanto no sacerdócio em si. Coisa que hoje já não penso assim. Hoje, até por exemplo, o ano passado teve um teve um rapaz um, que depois da da, da, da missa veio ter comigo e disse-me uh, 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 de, depois da uh, a vossa homilia fez-me pensar em querer ser padre Uau. e ele disse foi mesmo por isso que eu preguei assim eu, eu, eu preguei de propósito para falando para querer inspirar a a, a ver mais padres Uh, e eu acho que na maior parte das igrejas não soube algo assim porque é quase como a nossa tentação talvez por causa de ser humilde eu não, eu não quero falar de mim não é? é uma pessoa humilde não quer falar de si óbvio uh, e como é que eu tenho como é que eu posso aprender a dizer ele não quero falar não é para falarem de mim como como homem mas como é que eu posso falar de mim do sa o sacerdote um, só então agora o que é como é que vive a quinta-feira então agora agora eu vivo vive a quinta-feira santa não como o meu dia eu também conheço alguns que é assim é como o seu dia é, o, é, o, é quase como um dia de festa e coisas assim não mas mas para mim é é aquele dia de dar graças a Deus por ser sacerdote, por me ter escolhido para ser sacerdote e, e sobretudo de querer ser um bom sacerdote. Então para mim é como um recado, é, é um recado é como é que eu posso ser melhor sacerdote. Da graça a de Deus por ser e como é que eu posso ser melhor para não decepcionar aquele que me chamou para ser sacerdote. Uhum. É assim que eu, que eu vejo isso. Sim, eu já estive em, em paróquias, como, por exemplo, depois, da quinta, depois das cerimónias, e, e uh, os, os sacerdotes da casa, em que naquele tempo não era sacerdote, mas era diácono, uh, perdão, era, era seminarista ainda, e foram todos comer a um restaurante, como se fosse uma festa a um meio-dia. Eu acho que isso é errado pensar assim. Uh, para mim é mais um chamamento, como por exemplo na Quinta-feira Santa também é o dia do, da Missa Crismal, que eu sou completamente contra em ter a Missa Crismal uma semana antes, ou na Segunda-feira. Para mim a Missa Crismal devia de ser era, na Quinta-feira de manhã no seu dia, para aí dar mais sentido, porque aquela, aquela Missa Crismal que nós temos hoje é a pensar mais no povo. E, e, e não no sacerdote e no, e no, no que significa a liturgia. Uh, e eu não uh, eu não acho que isso é, é ser contra os, os laicos ou o movimento laico. Eu acho que nós temos que apreciar uh, as vocações que existem dentro da igreja. E não sobrepor uma sobre a outra. E, e essa, missa, essa missa crismal tem então... Uh, aquele sentido forte do sacerdócio, de sacerdócio e de chamado sacerdote uh -huh. uh, e da implantação de sacerdócio um, que sim, sim. aí então leva para uh, para o resto do dia uh -huh. e chegando chegando à tarde também quando é quando são as missas yeah. pois bem uh, hoje na, na igreja na missa as pessoas ouviram a leitura da Paixão nós aqui com um programa de 28 minutos e meio Uh, não temos possibilidade de ler a Paixão, mas também nem sequer vamos, nem, nem temos tempo de ler o Evangelho. Mas, de qualquer maneira, uh, sabemos o que é que começa hoje, começa a Semana Santa. Sabemos, já falámos na Quinta-feira Santa, agora na Sexta-feira Santa, uh, em que Jesus é preso na quinta-feira à noite, talvez pelas 11 horas da noite ou coisa assim, e é levado para para a casa do sumo sacerdote e no outro dia é julgado e só a autoridade romana é que podia uh, condená-lo à morte e foi assim que Pilatos fez. Eu ia desenvolver aqui uma outra ideia mas já não vai dar tempo porque todos os cordeiros para irem para o sacrifício tinham de ser declarados sem mácula e foi um estrangeiro, foi Pilatos, é que declarou que este cordeiro de Deus que aqui está não encontro nada de errado nele, nada mau. E, portanto, está a modos de ir para o sacrifício. E enquanto que os outros cordeiros, aos ou milhares, iam para o templo uh, para serem oferecidos, este era levado para fora da cidade para ser oferecido no Calvário e era o verdadeiro cordeiro de Deus. Bem, caros amigos, acabou-se-nos o tempo. É uma altura em que celebramos os mistérios mais augustos da nossa fé. Não passemos esta semana a dormir. Impávidos, sem saber o que é que se passou. Desejamos a todos uma boa Semana Santa e também uma feliz Páscoa, boa noite e adeus.